sou Renata Cordeiro, fugitiva do inverno europeu. Escolhi aqui, olha, as praias de Balneário Camboriú, sul do Brasil, em Santa Catarina, para poder desfrutar desse litoral lindo que a gente tem no Brasil. Mas no programa de Malas Prontas, a gente tem muita coisa boa para ver, além de Balneário. Vamos conhecer quais são? Tá prontinho para viajar de malas prontas? Então, antes da gente embarcar, não esqueça de ligar o sininho para você não perder nenhuma maravilha. Eu escolhi para as minhas férias um lugar assim, calminho, uma praia quase vazia. Mas se o seu lance é badalação, vamos embora fazer uma conexão com Búzios. E olha, vale para a família inteira. Cláudia Romero, e eu tô aqui diretamente de Búzios, na região dos Lagos do Rio de Janeiro, para mostrar para você aí do SBT News o que fazer nessa cidade maravilhosa. Então vem comigo que eu vou mostrar as principais atrações. Búzios conta com mais de 20 opções de praias, mas as mais indicadas para ir com as crianças são a Azeda, Azedinha, Baía Formosa, Tartaruga e essa daqui, ó, a Ferradura. Aqui a onda é bem suave, quase não tem onda, então para os pequenos é uma maravilha. Além disso, tem passeio de pedalinho, stand-up, tem passeio também de barco. As crianças podem mergulhar com os peixes e aproveitar porque a temperatura da água também é mais agradável. Estão aqui na Praia dos Ossos é você pegar um dos táxis que tem aqui que vai para várias praias, né? É um preço acessível, né? A partir de R$8 por pessoa. Então é uma boa pedida para você conhecer as praias e fazer um passeiozinho de barco. Mano, galerinha! Oh my God! Do Rio a Búzios leva cerca de 3 horas. E você também pode vir de ônibus pela aviação 1001. Agora a dica que eu dou é a seguinte: se você vier com a família grande, o ideal é alugar uma casa, porque vai ter muito mais espaço e também o preço fica mais acessível. Agora se você vier um casal com até 2 filhos, o ideal mesmo é ficar em uma pousada ou hotel. Aqui no Porto da Barra, em Búzios, para fazer pela primeira vez o passeio de canoa havaiana, ou canoa polinésia, como também é conhecida. Canoa havaiana são 6 bancos. Cada banco tem uma função diferente. O banco 1, ele dá o ritmo à canoa, ele é o voga. Então, um bom voga é aquele que mantém o ritmo. 2, ele é o contra-voga, ele auxilia o voga. Se o voga tiver com a remada muito curta, remada muito acelerada, como tá mais perto, vai dar um toque nele, ele diminui, alonga. O 3 e o 4 é a segurança da canoa, que protege a ama, que é o flutuador lateral. Sem isso aqui, a canoa vira, tá? O 3 faz, é dar o hip, é o sinal de troca. Você vai remar mais ou menos umas 10 remadas de um lado, você vai escutar hip, vai remar mais uma e vai fazer a troca do lado. Peguei o remo, posição de remada é sempre aqui, o braço em cima esticado, fazer esse movimento, é de empurrar a mão de cima, hip, vai remar mais uma, vai trocar o lado. Quando trocar o lado, vai trocar a base. Aqui, ó. O lado que você tá remando, a base fica na frente. Concentrado. Já tô aqui de colete. A gente deve sair aqui do Porto da Barra e ir até em direção à Praia da Tartaruga. Dá mais ou menos 1 hora de remada. O equivalente à perda de pelo menos 600 calorias, gente. Então vamos remar pra gente queimar caloria.
curiosidade é que eu só vi mulheres fazendo a canoa havaiana, tirando os instrutores. E ó, criança também pode fazer, a partir de 11 anos, eles oferecem o colete salva-vidas. E aí, curtiu o passeio de canoa havaiana? Teria coragem de fazer? Coloque aqui nos comentários que eu quero saber. E se você gostou desse vídeo, então curta, compartilhe com seus amigos e não se esqueça de se inscrever aqui no SBT News. Gostou? Então vambora continuar na badalação, vambora continuar no litoral fluminense. Agora, Cabo Frio, na Praia do Forte. Do SBT News, eu sou a Cacau e hoje eu vou deixar as minhas pegadas ecológicas na praia mais badalada, mais famosa de Cabo Frio, na região dos lagos. Essa, gente, é a Praia do Forte. São mais de 7,5 km de extensão e eu vou te mostrar como que dá para curtir esse paraíso gastando pouco e, o melhor, preservando o meio ambiente. A gente está na alta temporada, então já vai a primeira dica. Gente, chega cedo para garantir seu lugar ao sol. Quando dá mais ou menos umas 9 horas da manhã, isso aqui tudo já está tomado. Principalmente se você trouxer tenda, igual, tá vendo o pessoal ali que trouxe aquela tenda azul? Tem até criança ali, ó. Então tem que chegar cedo para conseguir seu lugarzinho. A cidade recebe, gente, milhares de turistas do Brasil e do exterior. Então fica assim, ó. Agora eu vou colocar o meu pé na areia, porque é lá que o bicho pega. Bora! E agora vamos falar de preços aqui. Gente, fica esperto que o pessoal fica tentando cobrar coisa que não pode. Vou mostrar exemplo aqui de barracas. O que você precisa pagar ou não? Essa barraca aqui. Núbia! Chega aqui, mulher! Ó, achei essa pérola aqui. Bom dia! E aí, fala pra gente, o pessoal não precisa pagar aqui pelo aluguel do guarda-sol e nem consumação mínima? Sim, é, a gente não cobra consumação e nem aluguel, é sentar e gastar com a gente. Tem preferência gastando com a gente na barraquinha, consumindo bebidas, petiscos. Tem pessoal de barraca que cobra, mas não pode. É verdade, não pode. E outro jeito de economizar aqui é você comprar dos próprios vendedores ambulantes aqui, salgado, pastel, todos eles são credenciados, então não tem problema nenhum. Vamos achar? Achei a Laila aqui. O que que você vende, Laila? Eu vendo pastel caseiro. Pastelzinho. Com vários sabores. Quanto que é o pastel? Custa somente R$6. Tenho de camarão com camarão, tenho carne, tenho frango com bacon, banana com açúcar e canela e queijo. Tem até a sobremesa, então? Tem, sobremesa e tudo. E é um precinho bom, né, Laila? Um preço bom. É o queijinho. Bem acessível. Se encanta com essa areia branquinha aqui. A água, o mar não é revolto. Vou colocar os meus pés aqui, é uma delícia. Não está gelada a água hoje, está muito gostosa. E o legal aqui é que as ondas não são tão fortes. Desse lado aqui, gente, parece uma piscininha. E aí as mães ficam, os pais ficam super à vontade aqui. Agora, para preservar todo esse paraíso aqui, tem regras, viu? Nas dunas não podem entrar veículos, não podem circular veículos. Nas areias você não pode vir com churrasqueira, caixinha de som, nem pensar. E animal doméstico também não é permitido, tá? E Cabo Frio tem uma tradição de receber muitos mineiros, até pela proximidade. Eles, gente, estão dando um show de preservação. Vi aqui a família do Fabrício. Fabrício, é assim,
tudo que consome já tem o lixinho ali, né? É, a ideia aqui é estar trazendo, né? Traz tudo de casa já, orienta as crianças, né? Para deixar aí um bom exemplo para todos, né? Ensinando e passando para todo mundo aí a forma correta, né? De estar vindo para a praia e poder brincar, divertir e ao mesmo tempo preservar. Ó, saiu um pouquinho ali da areia para mostrar para você essa parte aqui da orla. Tem um calçadão em toda a extensão aqui da Praia do Forte, tudo urbanizado, muito simples. Tá aqui nessa parte do calçadão, atravessa a rua. Bares, restaurantes, hotéis. Vem comigo, eu vou mostrar tudo. Super dica, saindo da orla do centro, você vem pro lado esquerdo da Praia do Forte. Aqui tem vários quiosques, tem uns peixinhos aqui, gente, camarão, uma delícia. Você pode fazer a refeição sem contar a vista linda que tem aqui. Vou gostar, peraí. Essa vista linda, eu vou me despedindo, deixa seu like aí, ativa o sininho e vem comigo porque aqui a pegada é ecológica. Norte de São Paulo é outro lugar badaladíssimo no verão. Mas você sabia que dá para achar alguns recantos de paz em Ilhabela? Juro! Olha só! Tem que subir a trilha! E essas praias que eu vou te levar hoje, elas ficam ao lado norte de Ilhabela, tá? A gente tá aqui na vila, que é a região central, é o ponto zero aqui de Ilhabela. Nós vamos então em direção ao norte, tá? São duas praias em direção ao norte. Vou abrir o mapa pra compartilhar com você como é que a gente faz pra chegar. Lembrando que Ilhabela, uma ilha, só tem uma rua principal, então é muito simples você caminhar, né? Você percorrer, você transitar por aqui. É claro, né, que dependendo do horário você vai pegar um pouquinho de trânsito, mas pelo jeito, hoje o caminho deve estar livre aí à frente. Vamos abrir o mapa para você me seguir. E aqui do Centro Histórico, siga pela estrada para o lado norte da ilha. Até a primeira praia, a da Ponta Azeda, são 5 quilômetros. Depois, da Praia da Ponta Azeda até a Praia do Pacuíba, tem mais 1 quilômetro de percurso. Já deu para reparar que o caminho para o lado norte da ilha é incrível. Por isso, saia com um tempinho extra para fazer algumas paradas, como essa aqui, no Mirante dos Barreiros. Um dia lindo desse merece umas fotos com esse visual. A Praia da Ponta Azeda é tão escondida que não tem nenhuma placa de indicação. O único ponto de referência é esse mosaico indicando o Centro Cultural da Salga. E como é proibido estacionar na estrada, pegue essa ladeira bem em frente e suba. Algumas casas de moradores locais abrem as portas para receber os carros dos turistas, oferecer banheiros, além de um bom papo, é claro. E foi o seu Toninho, que é morador daqui, que me contou que a Ponta Azeda é pouco conhecida porque ela era uma região de salga até pouco tempo atrás e o cheiro forte afastava as pessoas. O que é salga? Salga onde a gente matava o peixe, cozinhava o peixe, secava e daí ia para São Paulo para vender. A família dele trabalhou a vida toda na salga e por isso ele fez questão de me levar para conhecer os galpões que agora se tornaram um centro de cultura.
ver até aqui a Praia da Ponta Azeda. Tô aqui com o equipamento, tá pesado. Tem essa estradinha. São cerca de 100 metros por essa estrada, mas ela é pavimentada, é bem tranquila. Isso é muito lisa. Cuidado! Depois desses 50 metros de escadaria, chegamos ao paraíso escondido da Praia da Ponta Azeda. Mais chama atenção aqui na Ponta Azeda, além dela ser escondidinha e poucas pessoas, né, sabendo da existência dela, é essa calmaria do mar, né? O mar é uma piscina com águas cristalinas, então é uma praia excelente para as crianças, para os mergulhos, né? A gente consegue ver alguns peixinhos aqui, tem várias piscinas naturais formando aqui ao redor da praia, né? Então isso com certeza é incrível, é o grande ponto alto aqui dessa praia tão escondidinha da ilha. Bora continuar esse roteiro que tem mais uma praia no nosso caminho. Continuamos ao norte pela estrada, mas antes de chegarmos ao destino final, vale uma parada aqui, ó, nesse outro ponto que pouca gente conhece, a pista de kitesurf da ilha. Impressionante, né? Algumas fotos depois e seguimos na estrada por mais alguns metros. Chegamos aqui na Praia da Pacuíba, o terceiro ponto escondidinho aqui do norte de Ilhabela que eu vou mostrar para vocês nesse roteiro de hoje. E olha só, antigamente as pessoas precisavam parar aqui no meio da estrada e eles acabaram de fazer algumas vagas de estacionamento. São poucas vagas, acredito que umas 15 vagas, mesmo assim ainda muito melhor do que ter que parar na estrada, né? Poucas vagas, mas já é uma super ajuda. E agora então a gente vai fazer uma pequena trilha. Eu tô doida pra conhecer essa praia. Vamos lá que eu vou te levar. E logo no estacionamento já descobri por que essa praia é pouco conhecida. O único aviso é essa pichação no muro. Não tem nenhuma placa ou indicação de praia. E é aqui ao lado que fica a trilha de acesso. E olha só como é essa trilha. Olha, preciso dizer que tem que ter uma habilidade para descer essa trilha. A gente desce por dentro desse riozinho que acompanha aqui a trilha. Como choveu muito nos últimos dias, o rio tá cheio. Então, tem uma certa dificuldade. É uma trilha curtinha, mas não é tão simples assim, tá? Algumas pessoas pararam aqui no meio do caminho e acabaram desistindo. Porque falaram, não quero metro, com medo de escorregar, com medo de se molhar. Então, ó, muita dificuldade de médio para alto, mas apesar de ser bem curtinha. Mas assim que saímos da trilha, nem nos lembramos mais do perrengue todo. Olha o visual desse lugar. Tô para dizer que essa praia já entrou para minha seleta lista de preferidas. Com certeza é um paraíso escondido aqui da ilha, um desses tesouros que quando a gente fala, meu Deus, uau! Ela é tão bonita, que parece que ela foi montada, que não existe. Primeiro essa grama, né, esse gramado em que as pessoas chegam e estendem as cangas, e essa cachoeira, né, esse riozinho que a gente teve que descer para chegar aqui, ele cai no mar. Então é um visual incrível. Bom, mas como toda praia com acesso difícil, essa daqui também não tem nenhum tipo de infraestrutura, não tem banheiro, não tem quiosque, que não tem vendedor, então já prepara aí a sua água, né, a sua comidinha, o seu lanchinho, claro, levando tudo embora depois. Ah, e toda praia que tem água doce, fica a dica, é sinal de borrachudo. Aliás, eu tô para dizer que eu acho que hoje tem mais borrachudo aqui do que gente. Então, prepara o repelente e já coloca na mala.
E foi exatamente por causa dessa tranquilidade toda que esse casal escolheu passar o dia por aqui. Eu adorei a ideia da rede improvisada com a canga e fui lá puxar papo. Ai, a gente está hospedado num camping lá no sul e a gente percebeu que as praias lá são muito, muito cheias, tem muitos bares, o pessoal coloca música alta e a gente queria um lugar mais sossegado, que tivesse pouca gente e mais natureza. É muito bom, né? Porque assim, ela é realmente vazia e é muito bonita. A gente é biólogo, então eu já botei um snorkel, fui ver uns recifes de coral que tem ali, vi peixe, vi alga, coral, tudo que tinha. Então pra mim já foi ótimo, já valeu super. E aí, tá curtindo esse roteiro escondidinho aqui de Ilhabela? Aproveita pra ativar as notificações pra você já ficar por dentro de tudo que eu tenho aprontado nessas minhas andanças aqui pelo litoral. A gente tem que subir a trilha. Caramba. Pegue aí seu passaporte que agora nós voamos para os arredores de Paris. A gente vai para uma floresta que tem areia de praia. Mas um detalhe, viu? Essa areia de praia está a 260 quilômetros da praia mais próxima. Vamos ver como é que é essa história? Hoje a gente veio a 30 minutos de Paris. Tem uma floresta que se chama Fontainebleau. E ela é inacreditável. Por exemplo, isso que vocês estão vendo aqui atrás de mim não é neve, não. É areia. Parece areia de Copacabana, mas no meio da floresta. E não tem mar. Então o passeio de hoje é por essa inacreditável região de natureza que não fica nem tão longe assim de Paris. Para quem gosta de natureza, a floresta de Fontainebleau é uma das maiores florestas urbanas do mundo e é também a mais visitada da Europa. Ela recebe cerca de 4 milhões de visitantes por ano e tem 25 mil hectares, com cerca de 300 quilômetros de trilhas sinalizadas. Olha só que legal, a gente chega num lugar e parece que a gente chegou na praia, né? Só que não tem mar, é uma floresta. E aí o povo vem pra cá, né? Hoje é domingo, e o povo vem pra cá pra se divertir, pra fazer piquenique, né? Pra brincar, ó, que legal. Eu tô impressionada. Aqui há um mar de areia rodeado por árvores e rochas. E esse areal que encontramos em boa parte da floresta tem origem datada de 30 milhões de anos. Aqui era um oceano de água quente que cobria o local. Bom, o mar secou e ficou somente areia. E hoje o local é muito popular entre os amantes da caminhada e as crianças. Conhecida como um lugar para escalada em rocha, a floresta de Fontainebleau é cheia de pedras, o que atrai os alpinistas. Aqui eles podem praticar o chamado varap, que é uma escalada sem corda ou equipamento, usando somente as mãos e os pés, que vão se posicionando nos sulcos das rochas e possibilitam subir nelas. As pedras são adequadas para diferentes níveis de dificuldade e servem de treinamento para escaladas em montanhas mais altas. E aí o povo faz a grimpage, né, que é o treinamento para você fazer uma escalada sem corda. Então nessas pedras que vocês viram, e eu consegui. Eu consegui subir em uma, né? Eu não sei como é que eu vou descer daqui, gente, mas eu consegui subir. Né? Olha aqui onde eu tô. Outra atração imperdível da região é o Castelo de Fontainebleau. Além do seu acervo fixo de obras de arte, tem também diversas exposições itinerantes ao longo do ano.
e os jardins, tão belos quanto os do Palácio de Versailles. O bar do terraço do Teatro Municipal de Fontainebleau é um bom programa para depois do passeio na floresta ou no castelo da cidade. O local vira um espaço para eventos de cultura, principalmente durante o verão. Jazz, dança ao ar livre ou outras intervenções artísticas podem ser acompanhadas de boa comida e bebida. Além de ser um local muito bonitinho, não é verdade? E aí, gostou do nosso De Malas Prontas de hoje? Espero que sim. Envie seus comentários, conta pra gente que lugares que você gostaria de viajar com a gente. Também, aqui na descrição tem um link para você mandar as suas imagens das suas férias. Compartilhe, vamos junto nessa. Agora, fiquem com as melhores imagens do programa de hoje. Tchau, tchau.